A parte de vocês, se calhar, não sabe aquilo que nós fazemos. Pessoal, vocês sabem que são os pilotos da Barra? Ninguém. Da Barra. Ou pilotos. Há os pilotos dos aviões. Pronto. E os pilotos dos aviões manobram os aviões, levantam os aviões, pousam os aviões e as pessoas são assim tratadas, não é? Com a função desses oficiais da Força Aérea, no fundo. Nós somos oficiais da Marinha Mercante, andámos embarcados, fomos comandantes da Marinha Mercante e temos uma função específica aqui no apoio aos navios que entram no Porto Aveiro. Nós é que, quando os navios estão para chegar, nós vamos na lista dos pilotos para fora, embarcamos nos navios lá fora e damos as orientações todas que o comandante do navio precisa para entrar em segurança, neste caso, no Porto Aveiro e atracar o navio no sítio que é suposto ser atracado. O inverso é a mesma coisa. Sempre que um navio precisa de ser de um porto, tem que ter um prático, um piloto da Barra, que embarca, que dá as instruções ao comandante e o leva em segurança para fora. Por exemplo, neste caso, vocês estão a ver aqui um rebocador e um rebocado a entrar. No navio que vai a rebocar no rebocador que vai a rebocar o navio que está a ser rebocado, vai um piloto da Barra a dar as instruções ao capitão do rebocador qual é o sítio mais correto e mais seguro para ele passar sem encalhar. Vocês sabem o que é encalhar? Sim. É bater no fundo. E portanto nós temos a perfeita noção de quais são os sítios mais profundos para fazermos esses caminhos e encaminhar os navios em segurança para o porto, em termos de manobra. Todas estas aparelhos que vocês veem aqui, isto é um radar de navegação, vocês tomarem atenção bem, por exemplo, neste caso, o rebocador, deixem-me passar, porque senão não consigo pôr-vos, para vocês verem. Neste caso. Vocês reparem, estes dois pontinhos vermelhos estão aqui, é o rebocador e o rebocado que estão aqui a passar, que acabaram de passar aqui. Aqui, vocês reparem, tem aqui outra pintinha, deve ser a lancha de pilotos. Pronto, é um rebocador, exatamente, está a ver? Então é esse rebocador mais pequeno que está aqui. Portanto, o radar de navegação, nós com o radar de navegação às vezes está no voeiro, também conseguimos fazer a entrada dos navios por informação de radar. Está a perguntar o que são estas chamadas. Ah, as chamadas? Estas chamadas, nós além de termos... Olha, foste tu que perguntaste as chamadas, não foste? Queres ouvir a resposta, não queres? Pronto. As chamadas... É por VHF. Nós, quando precisamos comunicar com os navios, temos que ter maneira de comunicar com eles. E então, é um dos sistemas que temos, os navios também têm VHF, chamam-me e nós falamos com eles e damos as instruções daqui. Nós aqui também fazemos, além de embarcarmos nos navios, também fazemos aquilo que se chama pilotagem assistida. Ou seja, se o comandante concordar, nós vamos dando as instruções por rumos e eles vão seguindo, e nós vamos vendo o que eles estão a fazer, ou à vista desarmada, como é o caso de hoje que temos visibilidade,
ou através do radar, ver se eles estão efetivamente a fazer aquilo que nós pretendemos que eles façam. Pronto. Tudo isto. Portanto, isto é o radar de navegação, que é um aparelho mais importante que nós temos aqui para nos apoiar. Aqui, vocês se repararem, nós temos aqui o Porto de Aveiro todo esquematizado. Eu posso dizer, neste momento está aqui a lancha de pilotos e um navio que entrou antes de vocês chegarem, está neste momento a rodar no terminal norte e vai atracar. Aqui ao lado dele está a lancha de pilotos a dar apoio. Estes que entraram agora não têm aqui informação, porque isto não é um radar, é uma informação com outro sistema, que é o sistema de identificação AIS. Desde que as embarcações não tenham o emissor desse sistema, nós não podemos recebê-lo aqui. Se repararem, por exemplo, aqui, este monte do Lessa, este tem o emissor do AIS. E aqui está, monte do Lessa. Eu até vos vou pôr aqui para vocês verem. Vai aparecer aqui, monte do Lessa. Eu sei que é do Lessa, mas pronto. É que temos aqui a informação. Neste momento ele vem a fazer 77 graus de rumo. Vem a 7 nós de velocidade. Vocês sabem o que é um nó? O que é que... Quanto é que vale um nó de velocidade em quilómetros por hora? O nó é 1852 metros por hora. O nó é quase 2 km por hora. 7 nós. 7 nós é 14 km. 14 km por hora, mais coisa, menos coisa. Nós multiplicamos por 2 para ser mais simples. Qual é o limite de velocidade aqui? 10 nós. 10 nós? A não ser que, por questões de má manobrabilidade do navio em si, tínhamos que dar mais velocidade, mas é uma questão de o manter de segurança. Porque o ideal é entrar 10, 11 nós e depois temos que começar a perder velocidade para ter o navio na mão para o atracar. Exatamente. No sítio certo e travá-lo, porque isto não é como nos carros. Não vai atracar a pois, e há outra coisa. Não tem ABS. Era isso que eu ia falar. Não há outra coisa que eu acho que é muito importante. Para quem conduz, nós travamos e a estrada é fixa. Sim. Aqui não. A estrada é móvel. Temos correntes de água. Portanto, apesar de travar o navio e pôr o navio com marcha a ré, ele mesmo parado, desloca-se, com o vento, ou com a corrente, pronto. Portanto, é um equilíbrio mais dinâmico a maneira de travar e controlar os navios. Daí, tem-se ter muito cuidado com a velocidade e, principalmente, com quanto maiores forem os navios, mais a inércia do movimento é difícil de parar. Isto não costuma aparecer a Brigada de GNR com o radar, não? Não, mas não. A Polícia Marítima... mas eles não se metem com os pilotos de trabalho. Connosco não se metem. Respeitam, porque a nossa função aqui... A primeira função do piloto de trabalho é assegurar... Primeiro, a segurança do comandante. Ele sente-se seguro connosco lá. E temos que ter noção que estamos com uma embarcação que tem gás óleos, às vezes tanques que têm produtos altamente poluentes, e portanto temos que fazer as coisas com... A nossa preocupação máxima é a segurança do porto. O porto, bens, e então aqui à beira, esta zona ribeirinha que é enorme, portanto precisa de ter todo o cuidado e mais algum da nossa parte. E é essa a nossa função. É a primeira função do piloto da base, é a segurança. Portanto, nós temos que ter a perfeita noção daquilo em que nos abalançamos, porque temos que ter o chamado golpe de asa se alguma coisa correr mal. Temos que ter margem para resolver. O navio pode, de um momento, pode ficar sem máquina e nós temos que ter capacidade de resolver o problema.